Olá pessoal, hoje eu tô aqui com a fechadura aqui da Nissan March. É o mesmo do Versa e da Livina. Defeito na trava elétrica. Às vezes ele trava, mas faz aquele barulho de engrenagem quebrada. E às vezes ele nem trava, aqui a trava engancha. Eu vou estar desmontando aqui, mostrando pra vocês o defeito. Na verdade essa engrenagemzinha que quebra. Vou estar desmontando e mostrando pra vocês a troca aqui. Olha só a molinha e a engrenagem quebrada. Olha só. Achei a peça nova aqui já. É só fazer o processo de montagem de volta.
encaixar aqui. Essa pecinha. Encaixar aqui de novo o cabo do puxador. Olha só, pessoal, aqui já está montado já, ó. Aqui tá a molinha quebrada. E a engrenagem também que quebrou aqui, ó. O pecinho dela. Beleza? Isso aí serve para o Nissan March, Nissan Versa, Nissan Livina. Defeito na fechadura elétrica desses carros. Se gostou, deixa o seu like aí e se inscreve no canal. Valeu!